So this is rice, right? Ok. Uma farinha de arroz com água ali, ó. E olha só como é que eles fazem. Eles colocam aqui na chapa quente e aquecem no vapor e ela fica para muito duro. É uma sopa ok, não é uma das melhores sopas que eu já provei aqui não. Para falar a verdade, é só uma desculpa para isso daqui. Isso aqui realmente